Filhota! Oi, tudo bem? Fala, bem-vindo à minha casa nova. Tchau. Fala. Vem com a mamãe, vem. O nosso super kitnet, a nossa cozinha ainda vazios, o nosso banheiro. Também ainda vazio. E aqui a nossa visão. Nossos vizinhos. Em breve teremos vários do yourself sobre decoração. Olá! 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 Olá, vendedora!